September 25th, we're on the Avenida Paulista in the center of Sao Paulo. There's thousands of people here all out supporting their different candidates. There's different carnival blocks, there's different bands. Everyone gathered here getting ready for the elections, which are just 7 days away. Sou Nathalie, sou do Levante Popular da Juventude e estou aí na organização do Bloco Vem com Lula, que é um bloco que juntou a militância do Levante, do MST, do Movimento Brasil Popular, o pessoal da Democracia Corintiana e uma montanha de gente que queria aprender a tocar e fazer uma campanha para o Lula, para eleger ele, de uma forma diferente, com arte, com música, com muita agitação. E aí a gente vem ensaiando e já saiu aqui em São Paulo várias vezes, fomos para as periferias, para as quebradas, fazer muita animação e muita campanha para o Lula. E hoje a gente se juntou com mais de 100 blocos aqui de São Paulo que marcaram um dia para fazer um grande arrastão, um grande cortejo para eleger Lula. E aí a gente organizou com o pessoal do Bixiga, veio do Bixiga até aqui com muita música, cantando Leonelá, Lulá e outras várias músicas. O Brasil viveu nos últimos 3 anos e meio uma experiência macabra. As elites no Brasil, a burguesia brasileira, implementaram uma agenda de ataques aos direitos sociais, ataque à democracia, ataque aos mais pobres. Essa eleição representa a possibilidade de nós colocarmos um basta, um fim a esse processo de ataques. E quem pode liderar esse processo, como já liderou em outros momentos da nossa história, é a candidatura do Lula. Por isso que nós construímos uma grande frente de partidos e movimentos em torno dele. E hoje, último domingo antes das eleições, é a melhor oportunidade que nós temos de seguir defendendo as ideias da democracia, da justiça social e das liberdades. Porque Lula é tudo aquilo que o povo quer. Democracia, antirracismo, antimiséria, antifome, é tudo o que Bolsonaro quer. Então, por isso que eu sou fora Bolsonaro, que apoia tudo o que é de ruim nessa vida. Então, se a gente quer ter uma vida melhor, é Lula lá. Lula lá. Meu nome é Márcia Darling, sou musa do Acadêmicos do Baixo Augusta, diva da Praça Roosevelt, sou atriz e bailarina, com muito orgulho de dizer, sou transexual, travesti, mas me trate com respeito e dignidade. Temos o direito de ter a liberdade de expressão, temos o direito de viver, a cidade é nossa. Bolsonaro, ele não é a favor, ele não me representa. Eu sou filha de um homem negro e uma mulher branca cearense. Eu já nasci com as estacas apontadas pra mim quando eu era criança, eu sei desse preconceito. 44 anos de orgulho em dizer, sou a primeira bailarina transexual do Teatro Municipal de São Paulo. Então, senhor Bozo, você não me representa. Lulinha, primeiro turno!